gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou Renata Nogueira e vou iniciar mais um videozinho para vocês aqui no canal. E no vidinho de hoje, hoje é domingo, estamos aqui na Laje e vamos comemorar o aniversário de Pereira aqui na Laje. Eu vou mostrar tudo para vocês. Então, bora lá para mais um vídeo aqui. Eu acabei de chegar aqui, eu espero que o vento não me atrapalhe, né, a gravação. Mas a gente acabou de chegar, tá um dia um pouquinho chuvoso, né? Vou aqui pra frente pra tentar gravar, que o povo tá danado conversando, viu? Deixa eu ir pra cá. Chega. Bom, gente, a gente acabou de chegar aqui na Laje. O tempo tá um pouco chuvoso, né? Mas eu creio que vai ser um dia muito bom, muito feliz, né? Muito bom a gente comemorar a vida. Eu amo comemorar a vida. E hoje a gente vai comemorar o aniversário de Pereira, que já passou, foi no mês de julho, né? Mas aí a gente vai comemorar hoje. E é isso, estamos aqui em família, tá minha sogra, meus cunhados, tudo, tá todo mundo aqui. E aí a gente vai comemorar e eu vou mostrar um pouquinho aí desse dia pra vocês. E pra você que gosta desse tipo de vídeo, você já deixa aí o seu like pra eu saber que você gosta desse tipo de vídeo, deixa aí seu comentário. E se inscreva aqui no canal pra ficar aqui comigo e não perder nenhum conteúdo como esse. Bora lá pra mais um vídeo aqui no canal. Tá cheio, né, meu filho? Tire pra nós comer lá mais tarde, meu filho. Olha as goiabinhas da semana passada, minha gente. Tudo madurinho, olha. Ai, que lindo. Peraí, deixa eu pegar aí. Pra não quebrar. Pronto. Tire, meu filho. Aí o lanche de mais tarde. Aqui, essa da ponta também tá boa, hein. Peraí, pra não me sujar, meu filho. Eu não aguento mais não a mão. Olha. Olha esse dois doidinhos, minha gente. Quando vê fruta, fica tudo doido. Isso. Vou arrumar uma bolsa pra nós botar, pra nós levar, viu? A goiaba da semana passada, mas já tá tudo maduro aí. Tudo boa. É bom demais, né, meu filho? Tem coisa melhor do que roça? Não tem não, minha gente. Roça é riqueza sem fim, viu? Fartura. Eu amo tudo isso. Ela tá numa boa, na minha bolsa. Bom, gente, como eu falei pra vocês, né, o tempo tá um pouco chuvoso, eu vim de moto. Então já é quase meio-dia, né, são 11 horas agora, né, são 11 horas, 11h10. E a gente chegou, tem pouco tempo, o pessoal veio mais cedo, veio na frente. Meu cunhado veio de carro, trouxe a Tânia com ele, minha sogra. E tá todo mundo aqui, né, só aguardando pra gente subir. Vai ser lá em cima, lá no bar, lá na Laje mesmo. E aí a gente vai subir nesse instante pra lá, então. Bom, gente, como vocês estão vendo aí, ouvindo, né, tem um rapaz fazendo aquela serestinha pra animar a galera. E eu vim aqui rapidinho mostrar pra vocês, né, o almoço, o que é que tem pro almoço aqui. Vai ter um churrasco, né, muita carne aqui pra assar, tem aquele amendoinzinho cozido, feijãozinho tropeiro, salada vinagrete, farofa, tudo, né, no capricho pra acompanhar aí esse churrasco. Porque Pereira ele dá o nome e o sobrenome, viu? Quem arrasa ele nas comemorações. Hoje a gente sai doido.
estão vendo aí, eu saí um pouco lá da festa porque, olha, o som tá vindo aqui, tá vendo? É muita zoada e som o tempo todo. Então eu vou ter que editar esse vídeo, botar a musiquinha aí, fundo musical pra você. Pra onde minha sogra? Minha gente, eu tô aqui fugindo do som. Ainda vai dar pra vocês ouvir lá no fundinho, mas eu vou falar mais alto, que é pro YouTube não derrubar aqui esse meu vídeo, né? E não ter direitos autorais nele. Mas hoje foi o dia todo assim, com esse som. Mas eu vim finalizar aqui esse vlog pra vocês. Teve muita musiquinha, eu tive que editar, fazer alguns áudios, porque foi o dia todo assim, né? De som. Mas eu vim finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Um dia de comemoração, um dia de festa, em família e amigos, né? Foi muito bom, muito maravilhoso, muito especial a gente poder estar sempre aqui comemorando o aniversário de Pereira, né? Que é um amigo querido, né, da gente, cunhado da minha comadre. E a gente se sente, eu me sinto em casa quando estou aqui nas lajes, né? Eu espero que não atrapalhe, minha gente, mas eu vou tentar finalizar esse vídeo por aqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Quem gostou, já deixa aí o seu like e se inscreva aqui no canal. Compartilha com a família e com os amigos. Deus abençoe a cada um de vocês que estão aqui comigo. Tchau e até o próximo vídeo.